quero conhecer. Eu quero. E eu quero conhecer Jesus. Ser achado nele, eu quero conhecer Jesus. Eu quero.
Fala, bateras, beleza? Bruno aqui. Sejam muito bem-vindos a mais uma super aula de batera, onde iremos aprender um trecho dessa música Eu Quero Conhecer Jesus, Alessandro Vilas Boas. Bruno, por que que você vai ensinar apenas um trecho? Eu quero aprender a música inteira, quero aprender a virada, o tribal, todos os ritmos. Se você quiser aprender a música inteira, apenas nas aulas online, link na descrição. Só você clicar ali após acabar esse vídeo, que ali naquele vídeo eu mostro como que funciona as aulas online, quantas aulas tem, que são muitas aulas, e aí, bora ser meu aluno online. Agora, bora, vou te mostrar o meu método de ensino através dessa aula. Vamos lá, então, vamos aprender um dos ritmos principais da música, que é o ritmo lá, o primeiro que você vai usar na música, né? Esse aqui, ó. Eu ensino através de contagens. E1, E2, E3, E4, E5, E6, E7, E8. Vou falar para você bater em toda essa contagem em qualquer aro da bateria. Eu optei por bater no tom ou no surdo. Tanto faz, beleza? Vou ensinar aqui no tom. Ó, E1, E2, E3, E4, E5, E6, E7, E8. E1, E2, E3, E4, E5, E6, E7, E8. Em toda essa contagem, ok? Na contagem 3 e 7, você vai bater na caixa. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 3 e 7 na caixa, beleza? O bumbo vai ficar na contagem 1. Vai anotando aí. E do 2 para o 3, 2 e 3. Então, ó, 1, 2 e 3, 4, 5 e 6. E no E 6. São 4 bumbos no total. 1, E do 2 para o 3, 2 e 3. E E 6. 1, 2, E, 3, E, 4, E, 5, E, 6, E, 7, E, 8, E, 1, E, 2, E, 3, E, 4, E, 5, E, 6, E, 7, E, 8, tudo vai ficar. E, 1, E, 2, E, 3, E, 4, E, 5, E, 6, E, 7, E, 8, E, 1, E, 2, E, 3, E, 4, E, 5, E, 6, E, 7, E, 8. Vou mostrar como eu coloquei na música, roda aí.